Sofia será a representante portuguesa no Festival Eurovisão da Canção, onde? Nós também vamos lá. Na Turquia, e vocês vão fazer o coro. Será no dia 15 de maio em Istambul, na Turquia. Vamos todos torcer pela Sofia, que até rima. Exatamente. Não é? Foi magia na Turquia com a Sofia. Foi magia na Turquia com a Sofia e agora vai ser ali no palco com... Foi magia, a Sofia. A Sofia, foi magia. Foi mesmo.